Você falou que tá um barulho muito forte aí. Isso aqui também é pra fazer o motorzinho dela aí. Rapaz, disse que tem um... Ah, quando você puxa a embreagem, não é? Larga aí, larga a embreagem. Acelera aqui, vai, peraí. Tá com a embreagem apertada não, né? Aperta a embreagem. Aperta. Ó, tá ouvindo aí, Aldo? Tá ouvindo? Pode ligar aí. Pode ligar a moto. Liga aí. Rapaz, quando ele aperta a embreagem tem um barulho terrível aí. Aldo, tá parecendo que tem algum problema na campana aqui, tá? Detalhe, hein? Eu já vi aqui, ó. Já vi soltar parafuso aqui dentro e ficar encostando na carcaça. Que nem daquele rapaz, tu lembra, Aldo? É incrível. Entendeu? Já vi. Entendeu? Então pode ter certeza aí que tem coisa errada aí dentro, tá? A gente vai dar uma olhada aí pra ver, tá bom? A gente vai abrir aí, a gente vai ver, tá bom? Estamos aí. Então agora a gente vai montar a motinha do rapaz aqui, certo? Vamos passar aqui. Passar uma lixa aí. Essa aqui não vai precisar não, né? Tá bem limpinho já, tá limpinho. Jogar os dois guias ali, tá bom? A gente vai montar aí. Pessoal, confere isso aqui também, tá? Aqui é onde sobe o óleo, certo? Ó. Não esquece desse detalhe, certo? Ó. Muita moto bate motor só porque isso aqui tá entupido, certo? Ó. Então vocês vêm aqui com o aramezinho aqui, confere, ó. Se possível, pega aqui uma mangueira aqui, ó. Ó. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui, ó. Já fica mais fácil aqui para o pessoal entender, ó. Vai lá, bota aí, ó. Lá vai. Chega mais perto. Aí, tá vendo aí, pessoal? Show de bola. Aí. Então confere esse detalhe aí, tá? Uma coisa também muito importante para vocês conferir também, entendeu? É sempre essa borracha aqui, ó. Tem que ter essa borrachinha aqui, tá? Isso aqui é um mancal, aqui, ó. A 125, 2009, 2015, 150, todas elas têm, certo? Então confere esse detalhe aqui que é muito importante. E esses pinos aqui que são os guia também, tá bom? Tá aí, pessoal. Coloca no T aqui, certo? No T. Os dois parafusinhos. Gira aqui, ó. Aí, tem que estar assim, ó. Tá vendo aí, ó? Certinho. E aqui no T. Certo? Aí. E aí, desmontou já, Aldo? Balancei. Aldo, vou te falar o que é isso aí, tá? A rolimã aqui, ó, quebrou lá dentro. Vai ter que abrir esse motor no meio, tá? Vai ter que desmontar ele, abrir no meio. Possivelmente, não tenho certeza não, mas possivelmente a rolimã quebrou, tá? Pessoal, tá aí, ó. Motorzinho desmontado. Agora a gente vai ver a notícia triste. Será que é aquilo que eu falei realmente? O rolamento quebrado? Vixe, Maria. Acertei na mosca. Aí. Vai ter que abrir esse motor no meio, tá? Tá aí, ó. Tem jeito não. Agora o bicho pegou, tá? Agora. Aí. Acertei na mosca. Isso acontece muito, tá, pessoal? Ó. Aí. Tem que abrir esse motor no meio, tem jeito não. Pera aí. E a gente vai carregar a bateria. A gente vê aí. Aí. Esse barulhinho aí que tava? É. Ih, rapaz, não sei não, hein? Pode ser bateria fraca, pode ser escova de arranque também, tá? A gente vai ver aí, tá bom? Vamos conferir aqui pra ver se tá tudo ok. Tudo ok. Vamos carregar a bateria aqui pra ver se dá algum sinal de vida, tá bom? Carregando aí, ó. Bora ver. Ó. Se botar a chave ali, a gente já vai ver que já vai dar um sinal já, tá? Tirei pra mim a chave aí. Às vezes é uma coisa boba. Pera aí.
Eu acho que já vai dar um sinal de vida aqui, tá? Opa, olha lá, já acendeu tudo, tá vendo? Isso aí pode ser bateria, tá? Arriada. Entendeu? Ó, já deu sinal de vida, hein? Ih, rapaz, você ficou insistindo. Isso é escova de arranque. Aí, escova de arranque. Com certeza. Era pra ter dado pelo menos um sinal, entendeu? Aqui, ó, você pode ver, ó, buzina funciona. Aí. Seta funciona. Aí. Aí. Tudo ok. Aí. Menos o start. Fica esse barulhinho, tec-tec aí, ó. Olha o barulhinho. No arranque. Então vou falar uma coisa pra você, tá? Escova de arranque. Não tem jeito não. Vai ter que abrir aí pra ver. Pessoal, tá aí, ó. Simplesmente o arranque da Cross. A solda estourou. Ela mexendo aí, ó. Olha lá. A solda, tá aí. Agora a gente vai botar o ferro pra esquentar. Soldar o bichinho aí. Tá aí. E aí? Bem, já soldamos ali, entendeu? Vixe, Maria, ficou um luxo, hein? Aí, ó. Zero. Pessoal, a dica é essa. Fez tec-tec aqui. Já sabe que é escova de arranque. Aí. Saiu agora, tá aí, ó. E aí, tá feliz agora, menino? Pô, tá zero. Tá um luxo, saiu. Tá melhor aí, ó. É. Segue aí o canal do homem. Só tô um pouco triste porque aquela moto lá, ó, tadinho. Tá aí, ó. Fazer o que, né? Essa aqui já tá pronta agora. Detalhe, montando esse motor aqui foi o quê? 20 minutos, né? Foi o tempo que você tava esperando, não foi? Tava esse rapaz esperando, tava essa Cross aqui esperando, tá aí, ó. Já tá prontinho, tudo ok.